gelo, joga muito gelo agachadinho. Nossa senhora! Que trocação insanamente insana, tropa. Porque o Afixixa deu muito capa no Af Bengaludo, só que o tiro do Af Bengaludo, o dano foi maior, né, tropa? Ficou bem da hora essa clipada aí, depois eu vou mostrar pra vocês lá no nosso grupo lá do WhatsApp, porque ficou bem da hora essa clipada aí, galera. Af Bengaludo. So now